O Gradiente Tegra Note 7 é um dos tablets estreantes do Tegra 4 da Nvidia. Com toda a experiência da empresa na área de chips gráficos, o processador traz entre seus destaques alta performance, especialmente em games, com o suporte à tecnologia CUDA, a mesma das placas de vídeo. O design não é o grande destaque do Note 7. A Gradiente utilizou um form factor de referência, o que significa que você pode encontrar outros modelos idênticos de outras empresas. Ele é espesso e um pouco pesado, e as bordas da tela são um tanto largas. Outro fator que incomoda são os botões. Fazem bastante barulho quando pressionados e dão a impressão de um acabamento de baixa qualidade. Ainda assim, não podemos dizer que a aparência compromete este modelo. Seu acabamento na parte de trás é emborrachado e com texturas que tornam a pegada neste tablet bastante firme. A tela tem resolução HD, com saturação de cores e contrastes que não chegam a superar os concorrentes, mas que também não podemos considerar ruim. Se nas imagens o Note 7 não se sobressai, no áudio as coisas mudam. Com duas caixas frontais, o tablet sai bem na hora de reproduzir músicas, vídeos e games. Um diferencial muito interessante deste tablet é a caneta Estilos. Seus comandos são bastante responsivos e este acessório é bastante útil para realizar anotações ou mesmo desenhos à mão livre. Na parte da fotografia, assim como muitos outros tablets, o Note 7 não é excepcional. Seu sensor de 5 megapixels faz fotos de qualidade apenas regular e servirá apenas como um quebra-galho naquelas situações em que você não tem uma câmera melhor. O grande destaque mesmo deste tablet é o seu desempenho. O chip Tegra 4 roda de forma lisa praticamente todas as aplicações e colocou este gadget na parte de cima de nossos benchmarks, passando perto dos modelos mais poderosos com o sistema Android e superando concorrentes como o LG G-Pad 8.3. Este desempenho fica evidente principalmente na hora dos jogos, parte onde o aparelho se sai de forma impecável. Por conta de seu chip Tegra, o Note 7 possui aplicativos que trazem efeitos adicionais, assim como uma loja dedicada de apps, a Tegra Zone. Com preço de R$ 999, o Note fica abaixo de concorrentes como o LG G-Pad e pouco acima de outros modelos como o Galaxy Tab 3 de 7 polegadas. Apesar de não fazer frente a estes modelos em critérios como design e acabamento, sua performance é bem acima de tablets nesta faixa de preço. Se você quer o tablet com o máximo de desempenho possível pelo menor custo, o Gradiente Tegra Note 7 é a opção que você está buscando.